Tem gente que acha que só quem vai pro inferno, quem não vai subir é quem adultera, quem fornica, quem mata. Mas o fofoqueiro também não sobe não, filho. Quem anda na fofoca também não sobe não. Os fofoqueiros do grupinho do WhatsApp, da internet, não vai subir. Oh glória, 6 coisas aborrecem a Deus e a 7ª ele abomina. Sabe qual é a 7ª? É o que semeia contenda entre os irmãos. Fofoqueiro não vai pro céu. Acabou, glória a Deus agora, mas eu vou continuar pregando assim mesmo.